E Donald Trump disse que o som da bala soou como o maior mosquito do mundo. Essa declaração aconteceu durante uma ligação de telefone com Robert Kennedy Jr., um candidato independente à Casa Branca. Na ligação, Trump também descreveu para Kennedy Jr. a chamada que teve com o presidente Joe Biden depois do atentado e classificou a conversa como bem legal. O republicano afirmou que contou para Biden como foi ter virado a cabeça no momento do tiro e que apenas moveu a cabeça para mostrar um gráfico. A conversa foi vazada por Bob F. Kennedy III, filho de Kennedy Jr., que apagou a postagem e se desculpou.